Okay. Vamos lá. O que a gente vai falar agora é uma palestra sobre os comitês de ética em pesquisa, que vocês chamam de CEP aqui, a gente chama de IRB. Esse aqui é o mesmo aviso que a Christine falou, que nesta palestra, como é sobre ética, eu quero que vocês entendam que essas são as minhas opiniões e não as opiniões oficiais do governo dos Estados Unidos. Então, eu não sou estatístico, mas eu trabalho com ética. E eu vou tentar dar um exemplo para vocês. Eu vou dar um estudo de caso para vocês. Eu vou tentar descrever as regras de como o CEP funciona. Pode ser semelhante nos Estados Unidos e aqui, mas eu não quero que vocês simplesmente... Eu quero que vocês entendam quais são as regras, por que elas existem. E a gente reforça alguns dos princípios que a Christine começou a mencionar alguns dias atrás. Mas eu vou falar sobre como você analisa a relação, e isso vale especialmente para os clínicos, a relação entre os clínicos e os pacientes, como isso se difere da relação clínica. Isso pode dizer para vocês por que existem as regras, pode embasar o entendimento, por que a gente precisa do consentimento livre esclarecido. E a gente também vai falar até de algumas questões bastante controversas sobre por que talvez o nosso TCL não seja assim tão bom como poderia ser e o que a gente pode melhorar nos termos de consentimento. A gente também pode, se a gente tiver tempo, passar outras coisas, se vocês quiserem, levantem as mãos se eu estiver indo muito rápido, mas vamos começar. O exemplo, eu gosto de falar de olhos, então eu vou falar uma questão relacionada com o transplante de córnea. Eu vou só dar uma passada muito rápida, não é muito complicada. Aqui você tem algumas figuras de globos oculares. E o principal aqui é a gente saber onde fica a córnea, que é aqui do lado externo do olho. É uma importante que protege os nossos olhos, protege o globo ocular. Aqui dentro você tem o cristalino, mas a córnea é mais poderosa em termos de dobrar os raios de luz que entram e meio que você vê as coisas. A córnea faz essa dobra a luz, curva a luz ali, então ela tem que ser muito nítida, muito transparente para a luz poder passar. Aqui há oxigênio e dentro, do lado de fora, a gente tem oxigênio, o ar que a gente respira também, e dentro a gente tem esse fluido, uma coisa líquida aqui dentro, e do lado de fora, oxigênio. São as duas interfaces da córnea. Isso aqui é uma seção transversal com uma magnitude enorme da córnea. Em cima é o lado exterior do corpo e embaixo é o interior do corpo. A gente vê aqui algum tipo de tecido conjuntivo. Do lado de fora você vê que há várias camadas de células aqui, bem juntas, e dentro você vê que é uma camada só. Isso é importante. Você vê os núcleos, tá vendo? São pontinhos que vão aqui, toda beiradinha. É uma camadinha só que tem. Então, não é tão bonitinho igual a figura anterior, mas está explicando o que tem. Você tem aqui as células epiteliais, o estroma e as endoteliais. E por que eu estou explicando tudo isso? Para vocês lembrarem para o nosso caso que a gente vai falar. É importante que a sua córnea fique bem transparente, se você quiser enxergar bem. Para a córnea ficar bem transparente, ela precisa da quantidade exata de fluido dentro dela, senão... Se tiver fluido demais, ela vai ficar meio embaçada. Se tiver fluido de menos, vai ficar ressecada, e isso também atrapalha. E como que a gente consegue esse equilíbrio de fluido? O principal é que essa camada de células endoteliais, ou seja, só uma camada, só uma linha de células, são, na verdade, bombas que bombeiam um fluido para dentro. Ele vai entrando na córnea, então você consegue, se você está
mais... Se você esperasse isso só acontecer por difusão, haveria um excesso de fluido, então ele faz isso por osmose e mantém o equilíbrio nessa última camadinha aqui de células na parte de baixo do desenho, que constantemente fazem bombeamento para dentro e para fora da córnea, mantendo esse equilíbrio de fluidos. Se o equilíbrio estiver bom, a gente vai estar com a córnea transparente, vai enxergar bem, vai ficar tudo ótimo. Então, eu agora vou falar dos problemas. Você tem só uma camada de células e elas têm muito trabalho para fazer. À medida que as pessoas envelhecem, a gente pode ver danos nessa camada celular. E como só tem uma célula, essas células não se reproduzem, então você vê como se fossem azulejos no chão. Imagina que você seja bem pequenininho, você está dentro daquela camada e você está dentro daquela camada de líquido olhando para aquela barreira. São como se fosse uma pavimentação, aí você nasce com elas todas bonitinhas, mas ao longo do tempo, algumas delas morrem, elas não se dividem, elas não se reproduzem. Então, os vizinhos ficam mais espalhados e começam a ter que trabalhar mais e você tem que reespaçar as células. E você vê que algumas células são mais gordinhas, outras mais enrugadas, outras tiveram que se esticar, o formato delas também fica alterado. Se células suficientes morrem e elas trabalham muito, mas se células demais morreram, o trabalho que elas fazem não será bom o suficiente para colocar e tirar a água sua. Aí eles começam a entrar muita água, muito líquido na córnea, você tem um edema de córnea, vocês já ouviram possivelmente falar nisso. E a gente vai falar sobre como lidar com esse problema. Há milhares de pessoas no mundo inteiro que fazem essa cirurgia e a gente vai falar sobre um transplante de córnea. E é simples de descrever, você tira a córnea de uma pessoa que morreu e coloca a córnea nesse potinho aqui, que a gente tem um nome especial, mas não interessa, você bota nesse potinho a córnea, coloca isso no topo, empurra. E acho que você tem o dedal que a gente usa para costurar, tem uma borda bem afiada que corta a córnea, e o difícil é que você tem aquela pessoa viva esperando, você faz um orifício semelhante. Aí a gente tira esse botãozinho, parece um botão até de camisa, coloca essa córnea da pessoa que morreu no olho da pessoa que está viva e depois faz a sutura. E assim, em termos bem simples é isso, não é que seja fácil de fazer, é fácil de só descrever para vocês. Os nossos olhos permitem que você aceite a córnea de outra pessoa e funciona. Isso aqui mostra para vocês, à esquerda, uma córnea com edema. Essa pessoa provavelmente não está enxergando muito bem. Vocês podem até imaginar que a luz não deve passar corretamente. Aqui à direita, depois do transplante, na verdade, a córnea está ótima. A foto não ficou muito boa. Mas o que eu quero mostrar é como que você posiciona e faz a sutura nesse procedimento. Vocês vão costurar a córnea da pessoa que morreu no olho da pessoa que está viva. E você faz dois tipos de sutura. Essas aqui são as radiais. As suturas radiais, você vê que há mais ou menos 16 delas. Demora um pouquinho, mas elas são necessárias. Daqui a pouco eu vou mostrar um outro tipo de sutura que a gente faz também. E vocês, lembrem-se, você tenta sempre usar, em todo o procedimento, os dois tipos de sutura. E por que eu estou nesse blá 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 sobre isso? O que eu quero descrever para você é o atendimento padrão, o que acontece normal. A gente sempre fala, por exemplo, quando uma pessoa vai para um médico, você espera que o médico use o seu treinamento e que você receba o tratamento padrão, que é a melhor maneira de você receber o seu tratamento, é o que o médico decidiu, que todos os médicos decidiram que é a melhor maneira de tratar você. Às vezes é até mais de um médico que decidiu isso, ou há mais de um padrão de tratamento, mas enfim, é o padrão.
Okay. So remember I told you there are two types of Há dois tipos de sutura. Então a gente vai pressupor que vocês estão usando os dois. Mas lembra que eu mostrei aquelas radiais que são interrompidas? Esse aqui é um outro tipo. E você vê isso, esse pontinho aqui preto? É uma única sutura contínua. Você começa aqui, onde está esse pontinho, e vai para o lado do paciente, o lado da córnea, o lado do paciente, e vai como se fosse uma costura mesmo. Mas a sutura é muito fina, você não ia conseguir enxergar isso sem um microscópio cirúrgico, e você tem que fazer com muito cuidado, isso leva um tempo. Se você puxar demais, você pode quebrar a linha, você tem que começar tudo de novo. Então você tenta fazer tudo com muito cuidado, dá a volta toda, e essa coisa, esse pontinho é o nó que você deu, que liga os dois pontos, né, que amarra a sutura. Então é simples, você não precisa ser entender física quântica para entender o que eu estou explicando. Você precisa ter cuidado na hora de fazer isso, porque você precisa de uma pressão uniforme. Porque, mas em alguns momentos você pode dar uma apertadinha maior que a outra. Isso pode acontecer. Aí vocês provavelmente já ouviram falar no astigmatismo, que se você olhar os diferentes eixos do olho, você tem diferentes fatores de refração. A córnea é mais poderosa do que o cristalino nessa questão da luz entrar. Mas se você apertar mais um ponto do que o outro na sutura, você vai criar um astigmatismo no olho da pessoa. E você... É claro que depois de uma cirurgia dessa, você não vai enxergar muito bem logo depois da cirurgia. Você testa a curvatura da córnea. E ao longo do tempo, você pode cortar. A gente tem essas 16 suturas que você já tinha interrompido. E você pode cortar algumas dessas suturas que são isoladas, aquela sutura que eu mostrei anteriormente. Mas aqui é uma só. E você pode cortar, ajustar a pressão. Não é uma coisa perfeita, você pode usar óculos ou lente de contato depois disso, mas ainda melhorou muito do que em relação ao que era no pré-operatório. Se vocês conhecem a cirurgia de catarata, por exemplo, é muito comum hoje em dia, você vai, é submetido à cirurgia, 2 horas depois você sai e já vê perfeitamente bem. Um transplante de córnea, você não vai enxergar perfeitamente bem 2 horas depois, tá? Pode levar 1 mês, 2 meses ou 3 meses. E depois você pode falar, você vai ter que ir na sala de cirurgia, vai ter que ficar na sala de cirurgia por meia hora, é mais caro e etc. E isso impede algumas coisas, pessoas sejam submetidas à cirurgia. E num tratamento convencional, a gente... pode querer melhorar. Eu vou contar a história de um médico muito inteligente que desenvolveu um método para melhorar isso e teve alguns problemas. Novamente, eu vou mostrar algumas coisas ruins a respeito do que ele fez, mas o meu objetivo não é criticá-lo, mas sim usá-lo como exemplo para que a gente comece a pensar sobre uma forma de tratar a pesquisa em relação ao tratamento convencional. Esse é o Dr. James Rousey, que teve uma ideia sobre melhorar essa situação. Lembra que eu falei sobre o dispositivo que corta a córnea? Ele desenvolveu um novo Trifine, e ele era de Tampa, uma cidade na Flórida, nos Estados Unidos, e se você inventa alguma coisa, você tem que dar um nome. Ele chamou do Tampa Trifine, que em inglês tem um som legal. E aí ele está bem legal, bem feliz, ele ficou muito feliz, é a única foto que eu consegui dele. Então, quando você descobre uma coisa nova, você patenteia, acho que no Brasil é a mesma coisa também, então isso vem da solicitação de patente dele. E ele fala que é o seguinte, ele achou que ele tinha achado uma forma de fazer o transplante sem ter que fazer alguma sutura nenhuma, sem ter que costurar nada. Eu vou explicar como é que funciona. E vocês imaginam que isso deve ser uma coisa boa. As suturas podiam, de repente, ficar apertadas demais e a pessoa não conseguia enxergar.
enxergar durante 3 meses. E sem sutura, então, a pressão seria uniforme no olho todo. E imagina só o tempo que você passa, 15 minutos fazendo aquela sutura, não tem mais o que fazer. Acho que no Brasil também deve ser caro a cirurgia, você tem que pagar médicos, hospitais e tudo mais. Então, isso economiza muito dinheiro, muita coisa boa vem disso aí. Então, ele patenteou a invenção dele. E aqui, você tem que fazer um diagrama, né? Quando você faz esse tipo de processo. Explicando o que acontece aqui nesse diagrama, você faz com que tudo pareça enorme. E, na verdade, isso aqui tudo é muito pequeno. Isso aqui é o paciente, tá? Isso aqui é o globo ocular. Você faz um orifício, aí você coloca o botão corneal aqui. Esse aqui é o botão corneano, e aqui você vê de cima para baixo, ele só tem 0,5 milímetro, 0,5 milímetro, realmente é muito pequeno, tá? Então parece enorme aqui. A única diferença que ele fez aqui no exemplo, não sei se vocês têm umas menininhas, nos Estados Unidos elas brincam com bonecas de papel e você tem uns furinhos e você insere umas abas nos furinhos nessas bonecas de papel, e foi isso que ele fez aqui. Ele chamou um engenheiro muito inteligente que trabalhava com bomba nuclear, mas os Estados Unidos não faz mais bomba nuclear, faz outras coisas. Então ele começou a desenvolver esse tipo de coisa aqui. Ele achou uma forma de cortar essas abas aqui em cima da sua córnea, e colocava o botão aqui e prendia essa aba no orifício. A única coisa difícil, a parte mais difícil aqui, era desenhar isso da forma mais correta, porque isso aqui tem 0,5 milímetro, isso aqui, essa peça tem o quê? 1/10 da espessura da córnea, ou seja, 0,05 de 1 milímetro, ou seja, é muito, muito fino. E não fica muito estável, nem muito fácil de você medir isso aqui, tá? Então foi isso que ele fez. Como é que ele fez, então? Ele começou o estudo em gatos, isso é uma boa coisa, você precisa fazer estudos em animais primeiro, e depois ele começou a utilizar em seres humanos. E ele nunca entrou com uma petição de RLB, CP, o que você quiser chamar. A gente vai discutir isso. Por alguma razão, ele não entrou com o pedido na RLB, e a gente vai falar do porquê, tá? Isso é importante. E, em determinado momento, chegou nos jornais. O USA Today é um jornal muito popular nos Estados Unidos, e isso foi publicado numa das principais páginas do USA Today em 94. Esse dispositivo que revolucionaria o transplante da córnea e economizaria milhões de dólares. No final, ele perdeu o emprego. Ele era chefe de departamento de oftalmologia na Universidade da Flórida, e ele acabou perdendo o emprego por causa da controvérsia que isso envolveu. E o governo federal foi atrás dele dizendo que ele tinha realizado pesquisa não aprovada em 60 pessoas, incluindo crianças. Ou seja, isso parece bem ruim, né? Então, isso aqui são algumas citações. Eu não estava lá na época, mas o gabinete em que eu trabalhava o acusou de realizar coisas muito negativas, que ele tinha proposto um estudo de pesquisa utilizado em 60 pessoas, discutiu em diversas reuniões de oftalmologia, e basicamente o que diz aqui no final é que aquilo era pesquisa. Ele correspondia à perspectiva de pesquisa, e de acordo com as normas dos Estados Unidos, existe uma definição do que é pesquisa. Se você está fazendo pesquisa em humanos, você tem que entrar num CEP e pedir aprovação, e etc, etc e tal. Então, a pior coisa, provavelmente, do ponto de vista da universidade, foi que o governo disse que agora você tem que enviar cartas para cada um desses pacientes e informar esses pacientes que a pesquisa foi feita neles e que você não tinha recebido o consentimento deles. É claro que quando você faz isso, a universidade começa a se preocupar com os processos jurídicos e advogados e etc. Ou seja, a situação toda ficou muito ruim. Agora, eu vou dar a vocês uma forma de vocês pensarem nisso tudo como um conjunto. O ponto principal aqui, eu não vou dar diversos pontos aqui, mas é um ponto principal. Em termos de pensar a respeito dessas questões, eu incentivo que vocês pensem a respeito de 3 categorias de interações entre pesquisadores e médicos e pacientes.
E uma categoria é o tratamento convencional. Eu expliquei os transplantes de córnea, que são tratamento convencional, e o tratamento convencional é o que dá mais acesso às pessoas, é o que as pessoas mais acessam no mundo todo. Não é que existe um tipo de tratamento convencional, mas é uma forma de definir se a pessoa está recebendo tratamento convencional ou não. Existe uma outra categoria, que é o tratamento não convencional. E eu quero que vocês pensem a respeito do tratamento não convencional da seguinte forma. A gente não está falando da perspectiva clínica, é o médico tratando o paciente, mas ao invés de utilizar o tratamento convencional, o médico pode usar alguma coisa nova, alguma coisa não totalmente aprovada. E a gente vai falar sobre isso daqui a pouquinho, sobre quando é ok você fazer isso. Quais são as regras que permitem o médico a se desviar do tratamento convencional e realizar tratamento não convencional. E aí tem a terceira categoria, que eu tenho certeza de que muitos de vocês já conhecem também, que é participar de um estudo de pesquisa. E o que é dito é que ao se encaixar na categoria de tratamento não convencional, isso nos ajuda a entender por que nós temos regras que diferenciam a pesquisa ou se encaixar na terceira categoria de estar na primeira categoria do tratamento convencional. E olhando as três categorias ao invés de apenas o tratamento clínico versus pesquisa, isso nos ajuda a entender por que nós temos IRBs, por que nós temos CEPs e por que, mais importante ainda, entender como escrever bons formulários de consentimento livre esclarecido, ou seja, fazer a coisa certa com os participantes da pesquisa. Agora eu vou explicar tudo isso. A razão pela qual eu uso esse exemplo é porque quando o Dr. Rousey, quando tudo isso aconteceu com ele, ele tinha um argumento interessante a respeito do porquê que ele nunca procurou os CEPs ou IRB. E o argumento foi o seguinte, que ele não estava fazendo pesquisa. E a gente vai discutir aqui se foi um argumento bom ou não. Tá? Mas para parte da minha discussão, eu vou pressupor que ele estava certo. Então ele dizia que não estava fazendo pesquisa e ele tinha uma razão técnica também. Ele disse que ele nunca fez parte de nenhuma investigação sistemática. Basicamente, ele está dizendo, olha só, eu estava na categoria do meio, eu estava usando tecnologias inovadoras nos meus pacientes. E há uma definição nos Estados Unidos, acho que no Brasil não deve ser diferente, dizendo que você só faz pesquisa se você está fazendo uma investigação sistemática, projetada para gerar informação, esse tipo de coisa. Ele falou, não, eu não estava fazendo nada sistemático. Eu estava só procurando cara paciente. Paciente, pergunta? That would approach this to our reality here. The problem is, Dr. Ramsey was. Was FDA approval. A gente seria aproximando essa realidade de 2 horas aqui. O problema é que o Dr. Ramsey. A aprovação do FDA, ele tinha aprovação do FDA porque. Independente de ser pesquisador ou não, eu acho que esse é o problema número 2. O primeiro problema é que ele estava usando um dispositivo médico. Você não tem que ter uma aprovação para dispositivo médico do FDA, aprovado ou não aprovado para uso em humanos. Você mencionou uma coisa muito boa em relação ao dispositivo. Você precisa de aprovação nos Estados Unidos pelo FDA ou equivalente no Brasil, Anvisa. Eu não sei todas as regras aqui, mas o que eu entendo é que o FDA, não teve problema com o que ele fez. E há muitos dispositivos nos Estados Unidos que a gente considera que é um dispositivo de risco não significativo. Suficientemente semelhante a algum dispositivo anterior já pré-existente. Isso aqui não era equipamento elétrico cheio de ligações eletrônicas. Na verdade, era só como se fosse um cortador de biscoito que tinha um formato de cortador de córnea diferente daquele que era utilizado. E eu não ficaria surpreso se a única coisa que ele tivesse que fazer era enviar papéis para o FDA e documentos e, em termos desse tipo de dispositivo, falar, olha só, ele utiliza o mesmo tipo de metal que outros dispositivos já usavam, só que com um formato diferente. E o FDA basicamente diria, alguém leria e carimbaria, diria, é semelhante a dispositivos já anteriores. Então você fez um comentário muito interessante, mas eu acho que isso aqui não foi um problema aqui. Eu acho que o FDA não tomou nenhuma ação contra ele. Não foi um problema com o FDA, mas o seu comentário foi excelente. E você pode duplicar isso, pensando em outro exemplo. Vamos supor que ele não precisasse
desse dispositivo, mas ele só estava então criando, ou se ele só criasse uma forma diferente de costurar o paciente e não usaria dispositivo nenhum para muitos estudos clínicos, cirúrgicos, você não precisa de nenhuma aprovação. Essas são as normas. Muitas pessoas reclamam disso, que os cirurgiões têm muito mais flexibilidade do que os clínicos, ou pessoas que desenvolvem medicamentos, ou o que é que seja. Então, há diversas formas como você pode realmente passar pelo processo regulatório e em termos do FDA, esse tipo de coisa, e você sem ter violado nada. Tá? Mas o seu comentário é excelente. Eu acho que isso não foi um problema no caso dele. De uma forma ou de outra, ele falou que ele não estava fazendo pesquisa. E falando mais sobre isso, então, o que é interessante aqui, eu quero que vocês pensem a respeito disso, é por que que todo mundo estava tão interessado, que eles estavam todos tentando dizer, incluindo o RP, que ele estava fazendo pesquisa. E eles pareciam estar preocupados em si. O argumento dele estava certo, que ele não estava fazendo pesquisa. Ele disse que se encontrava naquela categoria do meio em que ele não era pesquisador, estava só tratando os pacientes, mas estava desviando-se do padrão do tratamento convencional, utilizando um tratamento não convencional. Pode utilizar o adjetivo que você quiser, experimental, sei lá, que talvez ele não estava fazendo nada errado. Então, basicamente, e se ele tivesse sido mais cuidadoso para garantir que realmente ele não se enquadrasse em pesquisa? E há coisas que ele poderia ter feito. Ele poderia ter ido a reuniões e apresentado abstracts e coisas assim. Ele poderia ter garantido que ele não estava em nenhum momento se enquadrando em pesquisa. E quando ele falou com os pacientes, ele devia ter deixado claro: olha, isso aqui não é pesquisa, eu estou fazendo isso aqui como parte do tratamento clínico, mas eu quero que você saiba que é uma técnica nova, ninguém mais está usando, não foi comprovada ainda, mas eu recomendo. E eles tomariam uma decisão: ah, tá bom, a gente sabe que você é o presidente de oftalmologia, você tem uma ótima reputação em termos de trabalho com córnea, que é realmente verdade, e a gente vai fazer o trabalho com você. Tudo bem, vamos supor que ele não estivesse realmente fazendo pesquisa. Então a questão é, se ele estivesse naquela categoria do meio, novamente vamos supor que ele mudou o que ele estava fazendo e ele realmente estava naquela categoria do meio e ele estava só aplicando tratamento não convencional, seria ok ele fazer o que ele estava fazendo? Vamos pensar nas regras então. Talvez o único problema tenha ele sido descuidado entrando demais no enquadramento de pesquisa, e se isso não tivesse ocorrido, ele poderia ter feito isso como tratamento não convencional e não teria tido problema. Vamos pensar na resposta em relação a isso. E para explorar isso, há muitas palavras aqui nesse slide, mas eu vou explicar. Isso aqui é um artigo do New England Journal de uns 15 anos atrás, de um cara chamado Bob Troob. E o Bob Troob é um anestesiologista e na Escola de Medicina de Harvard, muito conhecido no campo de ética. E nesse artigo complicado, não precisamos ler esse artigo não, é um argumento que já tinha sido colocado muitas vezes, e o resultado final é que se você quer fazer alguma coisa que não é não convencional, tratamento não convencional como médico, você pode fazer isso com todos os seus pacientes. Por outro lado, no momento em que você tenta fazer alguma coisa que é uma parte de nós pensaria como mais ético, ao invés de fazer alguma coisa com as pessoas, tentar responder uma pergunta e fazer de forma que você decide e determina se funciona realmente ou não, ou fazer um estudo randomizado. Quando você faz isso, você não pode simplesmente fazer com o paciente, você tem que ter todas as aprovações, você tem que ter um formulário de consentimento informado, informar os CEPs, e é estranho. Fazer a coisa certa é mais burocrático do que fazer a coisa errada, ou seja, tentar tratar as pessoas, não responder às perguntas, estar naquela categoria do meio de fornecer tratamento não convencional. Tá? E aqui, mais do que o Trog falou, ele falou: os médicos podem fazer o que eles quiserem em nome de inovação terapêutica. O que eu falo é administrar tratamento não convencional fora da pesquisa. Aí ele continua: mas só se não houver tentativa de ganhar conhecimento sistemático, ou eu preciso de permissão para administrar um medicamento para metade dos meus pacientes,
mas não para administrar para todos os meus pacientes. Eu não sei se vocês todos acham que isso aqui é um bom argumento, mas muitas pessoas acham que sim. Isso aqui é um artigo no New England Journal, e ele escreveu muito bem, mas isso aqui não era novidade nenhuma. Não sei no Brasil, eu suspeito que muitos pesquisadores aqui diriam: está certíssimo, é exatamente o problema do sistema. A gente tem essas regras loucas e exigentes que a gente impõe sobre os pesquisadores, mas se você quiser fazer algum procedimento clínico novo, você não precisa se preocupar. Então, é um argumento bastante comum. E eu pergunto: é verdade? É o caso? É verdadeiro? As pessoas dizem: ah, correto. Dizer que qualquer coisa que você quiser fazer em termos de inovação terapêutica, façam, médicos, vocês têm sinal verde, mas, por outro lado, se você está tentando ganhar, obter conhecimento sistemático, você está impedido de fazer isso, tem que passar por todo esse procedimento regulatório. E o resultado, em termos do que eu vou explicar aqui, é que eu acho que ele está errado. Eu quero que vocês entendam por que ele está errado, e vocês podem discordar de mim, mas se vocês entenderem por que eu acho que ele está errado, eu acho que vai ajudar vocês a entender uma daquelas mensagens específicas a respeito do que nós temos regras para a pesquisa e regras diferentes para o tratamento clínico. Você tem que entender as regras do tratamento não convencional primeiro. Vamos examinar as regras agora. Se você aplica tratamento convencional, nesse caso, se você faz um curso de ética médica e é médico ou enfermeiro, regra número um é paciente número um. Voltando a Hipócrates e Christine Gray, e o John Gallen falou sobre isso também. Coisas que não são controversas. Quando você trata alguém, eles são número um. É isso que você tem que fazer quando você fornece tratamento clínico. E o que eu quero dizer aqui é, e com relação a esse tratamento não convencional, em que normalmente as pessoas não pensam muito sobre isso, mas a regra que se aplicaria, porque isso é parte do tratamento clínico, é que ainda assim o paciente é número um, é essa regra que teria que se aplicar. Se você fala para o seu paciente: olha só, ao invés de tratamento convencional, eu acho que essa técnica inovadora, essa nova fórmula de tratar a córnea é melhor, você ainda está seguindo a regra de que o paciente é número um. Qualquer coisa que você fizer tem que ser para o melhor benefício do paciente. E eu não vou falar sobre pesquisa agora, não. E por que essas regras importam? O que acontece se o médico ou o enfermeiro, quer que seja, viola a regra número um do paciente ser número um? Isso é uma má prática. Pronto. Médicos, enfermeiros, ninguém quer ser processado, ninguém vai querer ser acusado de más práticas. Vamos falar sobre consentimento. O fato do paciente ter dado consentimento completo para o médico significa alguma coisa e absolve o médico? Em geral, não. Vamos dizer que o Dr. Rousey procurasse os pacientes dele e falasse para eles claramente: olha só, nenhum outro médico no país faz isso e coisas horríveis podem acontecer com vocês. E o paciente falar: não importa, eu sei que você é Deus na oftalmologia, Dr. Rousey, eu sei que esse vai ser o melhor procedimento de todos e eu confio em você. Isso não é suficiente, não. E eu vou dar um exemplo para vocês. Isso aqui é um exemplo muito extremo, mas eu acho que explica muito bem porque é verdadeiro. Tem uma mulher chamada Bárbara Rojas, do Equador, que morava nos Estados Unidos, era muito pobre, muito obesa, e ela conseguiu perder muito peso, muito. Vocês devem ter visto algumas fotos de pessoas, de quando pessoas perdem uma quantidade enorme de peso, de 200 para 100 quilos, por exemplo, você tem a pele que fica flácida e é terrível. Novamente, essa mulher era muito pobre e ela morava numa comunidade do Equador, e o cuidado médico era muito caro, e eram conhecidos médicos no Equador que estavam praticando medicina ilegalmente nos Estados Unidos. O médico que ela procurou, ele tinha a formação de medicina no Equador, mas não podia praticar nos Estados Unidos. Ela morava ela não podia ir a um hospital convencional, e ela procurou esse médico, e o médico falou: olha, eu não vou poder fazer cirurgia no hospital para retirar essa pele toda, mas vamos ter que fazer no seu quarto. E ele fez realmente isso, e como vocês podem saber, algumas vezes coisas horríveis acontecem, e alguns dias depois
depois. Ela começou a ter uma hemorragia e ela sangrou basicamente até a morte. Chamaram a ambulância e tudo, mas não conseguiram chegar a tempo, ela morreu. E ele acabou sendo preso. Isso é muito raro, médicos serem presos, mas é claro, quando você faz algo extremo assim, isso pode acontecer. Imaginem só, ele fez um bom trabalho em termos de consentimento informado, que ele tenha dito, olha só, isso é muito, muito arriscado, tá? Eu não incentivaria ninguém a fazer a cirurgia no quarto de casa, porque muitas coisas horríveis podem acontecer, infecção, hemorragia, etc. E não teria importado, tá? Isso aqui foi um procedimento muito ruim. E nos nossos países, o sistema protege o paciente de tal forma que, não importa o quanto de consentimento eles tenham dado, existem coisas que você não pode fazer com o paciente. Então, consentimento não significa tudo. E, novamente, o Dr. Rousey terminou sendo processado por pelo menos dois pacientes que estavam alegando que ele tinha realizado mais práticas. Eu não sei o que aconteceu no final da história, mas o resumo é o seguinte, o médico às vezes pode administrar tratamento não padrão, não convencional, assim, eu acho que deve ser igual no Brasil. Os médicos, na verdade, administram muito tratamento não convencional. Se você é médico, você certamente vai se lembrar de todas as vezes que você mudou alguma coisa para os pacientes, que é um pouco diferente do que é o tratamento convencional, porque, no fim das contas, cada paciente é diferente, e frequentemente, para você fazer a melhor coisa pelo seu paciente, você pode ter que se desviar do tratamento convencional, mas quando você se desvia do tratamento convencional, você tem que fazer de forma razoável. Então, o resumo é, por que eu estou explicando tudo isso? Porque essas são as regras desenhadas para garantir que você ainda encare o paciente como número um. Se você se desvia do tratamento convencional, se você administra o não convencional, é porque você está considerando que para aquele paciente é melhor não utilizar o tratamento convencional. E às vezes isso vai ser correto e não vai ser um problema. Algumas vezes você vai estar errado, você vai ter julgado erroneamente, nesse caso você cometeu uma má prática. Mas entenda que em todos os cenários, você tem que seguir essa regra de que o paciente é número um. O desvio do tratamento convencional tem que ser justificado por você ter feito isso em nome dos benefícios para o paciente. Tudo isso é muito direto em termos das regras clássicas de ética médica. Ok, você está comparando risco versus benefício. Se os benefícios superam os riscos para o paciente, esse desvio pode ser aceitável. Então, por que nós temos regras especiais de pesquisa? Porque nós agora mudamos a regra em relação ao paciente não ser mais número um. Eu acho que alguns de vocês vão dizer, ok, isso aqui é bastante direto e simples, alguns vão dizer alguma coisa que, novamente, muitas pessoas vão achar que é uma coisa controversa. Quando a gente faz pesquisa, a gente sempre faz tudo para manter o melhor interesse do paciente no número um da lista. E algumas vezes isso não é verdade. O que a gente tem, na verdade, são regras que estão balanceando interesses concorrentes. A gente balanceia por que a gente está fazendo a pesquisa versus o que é melhor para o paciente. Essas regras são desenhadas para garantir que a gente tenha esse equilíbrio adequado em termos desses dois mundos. E isso é uma coisa difícil de se fazer. E são duas coisas diferentes, indo em direções diferentes, a gente tem que chegar no equilíbrio. Mas a razão é que a gente está fazendo pesquisa não é sempre para o melhor interesse do paciente, tá? E isso foi falado em outras palestras, e isso é uma coisa chave para a gente manter em mente. Você pode dizer o que você quiser quando a gente faz pesquisa, o participante é sempre número um, mas isso nem sempre é verdadeiro. Você sabe que muitas vezes a gente faz coisas com as pessoas que não são certamente para o benefício delas, mas porque a gente está usando para um objetivo. A gente não vai fazer coisas horríveis com as pessoas, e é por isso que tem essas regras, obviamente. Essa é a justificativa do porquê que nós temos CEPs, IRBs e regras no mundo todo para equilibrar esse tipo de coisa. A pesquisa envolve conflito de interesse, o pesquisador está buscando dois objetivos, nem sempre, pode haver estudos em que você não tenha um objetivo de tratamento nenhum, mas em muitos desses estudos, eles envolvem uma condição médica em que você usa um tratamento experimental. Por um lado, você tenta responder a pergunta da pesquisa, às vezes, por outro lado, você está tratando o paciente, esses objetivos
podem estar em tensão um com o outro e não indo na mesma direção. Dessa forma, para garantir que nós não nos aproveitemos muito dos participantes da pesquisa, nós temos regras que foram estabelecidas e nós temos agências que reforçam e que monitoram essas normas. Aqui nós temos uma lista disso para vocês entenderem. Nada disso deve ser surpresa para nenhum de vocês. O pesquisador, ao contrário do clínico, pode fazer diversas coisas que podem ser negativas para o paciente. Novamente, se fosse tratamento clínico, nós não deixaríamos a pessoa fazer isso, porque as regras são que você tem que fazer tudo para o benefício do paciente. Mas porque nós reconhecemos aqui que fazer pesquisa é importante para todos, é um bem público, todos beneficiam da pesquisa, mesmo que nós não sejamos um paciente de pesquisa, um participante de pesquisa, nós beneficiamos do resultado dela, por isso é que certas coisas são aceitas na pesquisa. Randomização pode ser a mais capciosa dessas coisas. E eu digo para vocês, muitas vezes nós não temos certeza de qual dos dois antibióticos ou tratamentos é melhor para o paciente. Mas, geralmente, quando isso acontece, nós não temos certeza. Eu suspeito que o seu médico utilizaria o melhor julgamento dele ou dela para escolher o que é melhor para você. Você pode se perguntar com que frequência o seu médico diria, olha, tem dois antibióticos aqui, eu não sei qual que é melhor para você e eu vou jogar uma moeda para cima. Eu acho que nenhum de vocês já foi no consultório e viu o médico fazer isso, né? E essa é uma razão, existe uma razão para a gente não ter feito isso, porque mesmo que exista incerteza, geralmente a maior parte de nós, antes de certeza, utilizaria qualquer informação limitada que nós tenhamos para fazer o melhor julgamento possível. Provavelmente não vamos dizer, ah, eu não sei, vamos jogar a moeda para cima. Então, pensa nisso, mas eu não necessariamente diria que a randomização é... está de acordo com o melhor benefício para o paciente. Padronização, né? Novamente, vocês provavelmente sabem mais do que a maior parte das pessoas, os protocolos geralmente são padronizados. Por que nós fazemos isso? Porque nós queremos nos livrar do ruído, nós queremos que as pessoas em ambos os lados consigam ser idênticas mais ou menos umas às outras ou eliminar o ruído todo entre elas, exceto por aquilo que você realmente está randomizando. E para garantir que as coisas sejam padronizadas o máximo possível, nós escrevemos um protocolo que fala, olha só, normalmente, doutor, você deveria ajustar esse medicamento para garantir que a dor do paciente desapareça. Só que nesse protocolo não ajuste, porque a gente quer o protocolo bem justo. Tá? E, ou seja, há diversas formas como os protocolos fazem isso. Não revelação de resultados interinos. Nós falamos sobre isso de manhã. Normalmente, doutor ou médico, você está sentado lá e falando, ah, você é um RMA, você está no braço A no estudo, nós sabemos que o braço A tem quase zero chance de ser menor do que o braço B e a pessoa morre de um câncer fatal. Normalmente você fala para a pessoa, não, olha só, você não pode estar no braço A, não, você tem que ir pular para o braço B. Só que no estudo de pesquisa a gente não faz isso, porque se a gente fizesse isso a gente não obteria os resultados que a gente precisa. E novamente, o objetivo número um é conseguir chegar em estudos de pesquisa, então você não revela os resultados interinos. E por último, o que é mais comum, você faz muitos testes extras e procedimentos para coletar a informação que o pesquisador vai utilizar, mas muita essa informação não vai mudar o tratamento real oferecido ao paciente ou participante. Você pode fazer punções lombares, por exemplo, para coletar dados extra e não vai afetar a saúde do sujeito ou do participante, mas são testes extras. São coisas aceitas que são feitas na pesquisa moderna o tempo todo e não tratam dos melhores interesses do paciente. Eu não vou dizer que todas as pesquisas são horríveis, muitas fazem coisas boas para os participantes, mas o que eu estou falando é que os pesquisadores podem fazer coisas com os participantes que os médicos não podem fazer. E, novamente, por propósitos legítimos. Por que a gente tem regulamentações de pesquisa? Porque elas nos ajudam a manejar o conflito de interesse. E são boas, por quê? Porque, novamente, nós não queremos nos aproveitar tanto assim dos participantes da pesquisa. Então, criamos regras que são projetadas para garantir que, sim, nós fazemos certas coisas para os participantes da pesquisa, que nem sempre são as melhores para eles, mas fazemos de uma forma que é ética, perfeitamente ética. E estão dentro das regras.
e não é inadequado fazer esse tipo de coisa com eles. Nós falamos sobre isso, não vou precisar falar novamente. O relatório Belmont, a Christine falou, são os princípios subjacentes que são consistentes com tudo que eu já expliquei em relação a esse exemplo. O respeito pelas pessoas, que tem a ver com respeitar a autonomia da pessoa, deixar ela tomar a decisão, pegar o formulário de consentimento livre, maximizar benefícios e minimizar riscos. E justiça é o recrutamento justo nos estudos. Tá? Você tem que ser justo quando você recruta as pessoas e não colocar pessoas demais que vêm de um grupo específico, esse tipo de coisa. Tá? É isso que é justiça. Tá? São três principais princípios e o resultado de implementar esses princípios são regulamentações no mundo todo e basicamente as mesmas regras se aplicam em quase todos os lugares em que os comitês, os IRBs, CEPs existem e tal. Existem centenas, milhares nos Estados Unidos, no mundo todo. Nos Estados Unidos, alguns são privados e são com fins lucrativos. Eu sei que no Brasil isso não é tanto assim o caso. A gente pode falar sobre isso depois. Preciso falar. Eles têm que revisar uma parte dos estudos. A revisão de mais alto nível é o que nós chamamos de revisão completa. Você tem um comitê que conversa sobre isso, eles se reúnem numa sala conversando sobre isso, que a gente chama de revisão completa. E para qualquer estudo que seja mais alto do que risco mínimo, você vai ter uma revisão completa ou análise completa. Há outras regras que permitam que estudos abaixo do mínimo risco não passem por uma análise completa, mas análise completa é o mínimo para esse tipo de estudo. E essas são algumas regras em relação nos Estados Unidos, como estabelecer IRBs, CEPs, etc. Pessoas têm que vir de históricos diferentes, etc. Agências que estão unidas tentando proteger as pessoas, etc. Nos Estados Unidos, aqui nós temos uma definição de pesquisa, temos uma definição de participante humano e você só está cumprindo as regras se você está fazendo pesquisa utilizando participantes humanos. Você tem que cumprir todas essas regras para se enquadrar nisso aqui, na pesquisa. Essa aqui é a definição da pesquisa, não precisa se preocupar, já falamos sobre isso. E aqui um participante humano é um indivíduo vivo. Se você é morto, está morto, você não está cumprindo essa regra. Que ótimo, né? Ok, mas pelo menos nos Estados Unidos, você não tem que passar pelos CEPs se você faz pesquisa em mortos. Há outras regras, outros países que podem estabelecer de forma diferente, mas não nos Estados Unidos. Né? Se você está morto, nós não nos preocupamos com você. Ok, claro que a gente vai se preocupar até certo ponto, ok, mas não muito. E você fica utilizando um participante humano, interagindo com ele, ou o segundo ponto é importante. Se você está utilizando informação privativa em relação a alguém, você não teve contato com ele, não sabe quem eles são, mas você vai até os registros médicos e você começa a coletar informação sobre essas pessoas e coloca o nome nas suas formulários, você está utilizando os participantes humanos, porque se você utilizar a informação privativa, significa que você está utilizando participantes humanos, porque você usa informação sobre eles. Quais são as regras que os CEPs precisam aplicar? Eu não vou passar por todas não, mas duas categorias amplas. O consentimento livre e esclarecido é importantíssimo. A pessoa precisa saber em que ela está entrando no estudo e que ela realmente queira fazer isso. Eu acho que essa é a regra padrão. Existe um segundo grupo de regras, a gente falou sobre Barbara Rojas, e mesmo que ela tenha sido informada, há certos estudos que são arriscados demais e que a gente não vai deixar as pessoas serem recrutadas para esses estudos. Ou seja, duas regras, o consentimento livre esclarecido e ter uma relação risco-benefício adequada. São regras separadas. Tá? Você, num trabalho de pesquisa, nem numa pesquisa, você vai deixar uma pessoa entrar se for arriscado demais. Ok, é um sistema paternalista. A gente protege as pessoas contra coisas que mesmo elas podem querer voluntariamente se envolver. O consentimento livre e esclarecido, e você tem que pegar, e se você não conseguir pegar a pessoa, pode ser um representante, uma criança. Você pode pegar dos pais, e geralmente você tem que ter um formulário assinado, é um documento diferente para cada estudo, tem que ser voluntário, e
Algumas vezes você pode dispensar esses requisitos, se o estudo for de baixo risco, certas circunstâncias em que você não precisa de consentimento livre esclarecido. O seu formulário de consentimento livre esclarecido deve descrever muita informação. Qual é a natureza do problema do participante, o que pode acontecer com eles no estudo, o risco por participar no estudo, os benefícios possíveis que advêm de participar no estudo, ou alternativas ao estudo. E, no fim das contas, eles têm que ter informação que eles precisam ter acesso para tomar uma boa decisão a respeito de estar no estudo ou não. Essa é uma das partes fundamentais de tornar a pesquisa ética. Você pode estar fazendo coisas com eles que podem não ser do melhor interesse deles, mas se eles souberem disso e falarem, ah, ok, eu quero te ajudar de qualquer forma, tudo bem, contanto que não seja arriscado demais. Vou passar por isso aqui rapidinho também, mas estou dando aqui um exemplo de um problema real em relação ao consentimento livre esclarecido, porque eu quero voltar a algumas questões que as pessoas estão debatendo agora, e isso relaciona à revelação de alternativas. Houve um estudo que aconteceu, alguns medicamentos, eu acho que muitos de vocês conhecem, que reduzem o risco da mulher adquirir câncer de mama se ela já tem um risco alto para começar. Tamoxifeno é a mais famosa dessas drogas, foi descoberta e comprovadamente faz isso há muito tempo. E depois do tamoxifeno, houve um segundo medicamento da mesma classe descoberto, mas nós não tínhamos certeza ainda se ele tinha o mesmo efeito, tá? Se era igualmente bom. Então foi proposto que fosse feito um estudo randomizado. É um estudo grande, com 22 mil mulheres, 25 anos, e basicamente elas seriam randomizadas para tamoxifeno ou haloxifeno e para ver a probabilidade de adquirirem câncer de mama. Novamente, tamoxifeno já era comprovado e aprovado pelo FDA para redução de risco de câncer de mama. Haloxifeno já estava no mercado e para osteoporose, para proteção da descalcificação dos ossos. E não era vendido para redução de risco de câncer de mama. Mas nos Estados Unidos e em muitos outros países, você frequentemente utiliza um medicamento para outro fim. Uma vez que ele está no mercado, os médicos podem, em certas circunstâncias, prescrever para um desses outros fins não comprovados. Isso aqui é o que disse o TCLE, nas alternativas. Ao invés de participar do estudo, você pode pedir para o seu médico para prescrever tamoxifeno ou para fazer a remoção bilateral das mamas. Havia mulheres que, de fato, eram as duas opções que o TCLE dizia. O TCLE não dizia que você pode perguntar para um médico para receber haloxifeno. Havia um terço dos médicos que atendiam essas mulheres já usavam haloxifeno para esse mesmo fim. Mas o termo de consentimento não mencionou isso. Ao invés de pensar em participar do estudo, você pode pedir para o médico tirar os seus dois seios. Ou então você pode pedir para tomar tamoxifeno. Mas o haloxifeno mesmo podia ser prescrito. Havia razões para uma mulher preferir haloxifeno, porque o tamoxifeno poderia provocar algum outro tipo de câncer. Daí a mulher podia pensar, eu vou diminuir meu risco de câncer de mama, mas eu vou aumentar o meu risco de, eu não me lembro qual era o tipo de câncer que ele aumentava, e o haloxifeno ainda não tinha esse problema. E se a mulher de fato precisasse do haloxifeno por causa da perda óssea, aí você tem como efeito colateral a redução do câncer. Isso seria ótimo. Esse é o tipo de coisa que a gente ouviu do pesquisador principal, que seria muito cedo, muito precoce, usar o haloxifeno para prevenir o câncer fora de um estudo clínico. A gente ainda não sabe os seus benefícios e riscos a longo prazo. Foi o que ele nos falou. E eu acho ótimo essa resposta, achei interessante essa resposta. Vamos olhar os riscos e benefícios. E se ela fosse um médico e começasse a receber o haloxifeno? Os riscos seriam os mesmos. Não há nada mágico no estudo que muda o risco. Milhares de mulheres recebem haloxifeno, a gente sabe disso. Mas se elas receberem esse medicamento fora do estudo, e vocês mesmos
devem saber disso. Muitas vezes as pessoas com doenças muito graves entram em pesquisas, em estudos randomizados, não porque eles querem entrar no grupo do tratamento padrão, mas porque eles estão torcendo para participar do novo tratamento, porque é um tratamento que eles não conseguem receber fora do estudo. Então é uma mulher que realmente precisa reduzir o seu risco de câncer. E no estudo, metade das vezes, ela vai receber tamoxifeno. E já havia uma questão do medo de usar o tamoxifeno por causa do aumento de outro, do risco para outro câncer. Então, para que ela vai correr esse risco se ela pode escolher receber isso fora desse contexto? Ela pode só procurar um médico, e a gente já sabe que um terço dos médicos já prescreve raloxifeno para esse fim. Então, para que ela vai entrar num estudo? Ela pode ir procurar um médico que pediu para tomar raloxifeno, ao invés de ter 50% de chance de receber. Então, no final das contas, é importante saber por que é razoável informar ao participante as opções que ele tem. Isso é um debate até mais abrangente. Será que os nossos termos de consentimento estão fazendo um bom trabalho? Eles funcionam bem? Again, uma das opções que uma pessoa pode ter quando ela participa no estudo é obter esse mesmo tratamento que você está oferecendo, mas fora de um estudo, e não correr o risco, 50% de receber uma coisa ou 50% de receber outra coisa. Então, eu não sei o que se isso vale para o Brasil, eu sei que vocês são muito rígidos no TCLE, mas com qual frequência que a alternativa que você dá para aquele paciente na hora que você escreve isso, quantas vezes você avisa para a pessoa que ela pode procurar um médico e receber esse mesmo tratamento? As regras, outras regras que se aplicam ao CEP, por exemplo, os riscos para o sujeito precisam ser minimizados e a gente precisa de uma relação adequada de risco-benefício. Essa regra quer dizer que a soma dos benefícios para o sujeito e para a sociedade como um todo precisam ser maiores do que os riscos que essa pessoa vai correr. É uma fórmula complicada, porque do lado do benefício a gente olha para o benefício daquele participante, mas também para a sociedade como um todo. Já o risco a gente só olha para o risco para aquela pessoa que está participando. Mas a gente pode fazer um estudo em que o risco para o sujeito é maior do que o benefício para aquele sujeito. E isso acontece. Alguns CEPs até aprovariam esse tipo de coisa. Mas é uma coisa que vocês precisam pensar e você precisa ter uma seleção justa dos sujeitos e igualitária. Eu vou falar um pouquinho agora sobre a coerção e a influência indevida. A coerção, se você quer incluir um participante, eu sei, e é que você fala, olha, se você não entrar nesse estudo, eu sei onde é que a sua família mora, pode acontecer alguma coisa com eles. Isso é uma coisa terrível, certo? Para fazer. É disso a coerção. A influência indevida é uma coisa diferente. Você promete benefícios para uma pessoa, e é um benefício tão maravilhoso que a pessoa não vai nem pensar sobre os riscos que eles estão correndo ao entrar no estudo. Então, imagine você dar muito dinheiro para uma pessoa que é muito pobre. Eles não querem participar do estudo, mas já que eles estão me dando esse dinheiro todo, eu posso mandar os meus filhos para uma escola melhor, alguma coisa assim. É a ideia do conceito. Você promete um benefício tão grande que eles nem pensam nos riscos. Então, são as coisas que a gente tem que pensar sobre as pessoas vulneráveis à coerção e à influência indevida. Mas pessoas mais pobres, crianças, população carcerária. E se o Dr. Rouse estivesse fazendo uma pesquisa de verdade? E se ele estivesse? Será que essa pesquisa dele seria aprovada por um CEP? I don't know.
Eu não sei. Mais uma vez, pode ser que do lado de pesquisa, na área de pesquisa, você não precisa necessariamente ter mais benefícios do que riscos para o paciente. Pode haver um equilíbrio, e um CEP poderia ter considerado que o equilíbrio de risco e benefício valia a pena provar aquele estudo. Às vezes, o CEP podia pedir, não, primeiro faz em um olho que já perdeu totalmente a visão. Não sei, podia ter alguns ajustes aí. Mas se você fizer um TCLA para tudo que você vai fazer, esse estudo às vezes podia ser aprovado. Há regras que permitem que algumas coisas sejam feitas. O Ebola é um bom exemplo de algumas dessas questões. Se vocês estão acompanhando os jornais, há discussões muito ativas de exatamente mais ou menos algumas coisas que eu tenho falado aqui. Por exemplo, você ouviu provavelmente sobre um medicamento que havia para algumas, só havia um pouquinho de um medicamento, e aí ele só foi oferecido para dois norte-americanos. Não foi oferecido para outros. Isso não foi feito em um estudo. Foi feito como tratamento fora do padrão. Eles tinham uma doença terrível com um nível de letalidade muito alto. Se você tivesse com Ebola e alguém te dissesse, olha, tem uma empresa lá em San Diego que tem um medicamento que ainda não foi testado, e você quer tentar? Isso seria tratamento não padrão. Eu acho que muitas pessoas pensariam, olha, não tenho a menor, não quero saber se foi testado ou não. Eu estou muito doente, eu tenho 50, 60% de chance de morrer, eu estou disposto a correr esse risco. Eu acho que é razoável. Não, a gente não está falando de pesquisa. É um tratamento não convencional. É o melhor interesse para esse paciente. Pode ser uma decisão razoável essa pessoa decidir que, mesmo sem ter feito testes em humanos, eu ainda não sei como é que vai ser a segurança, a eficácia. Essas pessoas talvez estivessem dispostas a correr esse risco. Aqui também há descreve que um médico em Serra Leoa não teve nem a opção de escolher esse medicamento, porque ele falou, ele está muito doente, eu não vou nem tentar isso. Ele nem soube que havia essa opção e morreu. Talvez o medicamento nem funcionasse, a gente não sabe. Então a pergunta agora é, se oferecida esse tratamento como um tratamento fora do convencional, pergunte-se se é razoavelmente o melhor interesse do paciente. Você pode estar em circunstâncias muito incomuns. Às vezes a gente tem pessoas que morrem de cânceres incuráveis. Essas pessoas podem aceitar coisas que são razoáveis para elas e que a gente concordaria. Isso é uma escolha razoável para aquela pessoa. Isso aqui é uma da Universidade de Tulane, de medicina tropical. E eles dizem que se a pessoa está tão doente, ela está correndo risco de morte muito grande, eu ia querer o medicamento, mesmo que não houvesse testes de segurança já feitos. Se o medicamento é oferecido no âmbito de uma pesquisa, você tem duas finalidades. Uma, você tem que aprender sobre aquele medicamento para saber se você vai oferecer para outras pessoas. Então, o que é mais fácil para a gente aceitar eticamente? Fazer isso no âmbito de uma pesquisa ou num tratamento não convencional, porque a gente não sabe se isso é seguro, se é eficaz, a gente está olhando o benefício para o público. Então, na pesquisa, às vezes, a gente pode ter um pouco mais de espaço. Isso é uma pergunta válida. Há muita discussão no jornal sobre isso, na África, agora. Sobre essas questões, vocês podem procurar, ler sobre isso. As pessoas se perguntam, será que a gente deveria fazer estudos randomizados com esses medicamentos? E quanto às vacinas? As vacinas são ainda mais capciosas. A gente está aplicando a vacina em pessoas que não têm doença ainda. Quando a gente fala de pessoas doentes, elas já estão doentes e a opção delas muda, a possibilidade de elas aceitarem ou não uma coisa que ainda não foi testada. Mas se você ainda não está doente,
Você não sabe se você tem aquela doença ou não tem essa doença. Seu sistema, a gente não sabe como que a vacina vai funcionar no sistema imunológico, você não sabe como funciona. Eu não sei se a doutora Laura Lee quer que a gente faça perguntas. Então, nós temos espaço aqui para perguntas, se alguém tiver. E se eu já tiver um protocolo aprovado, que o meu CEP aprovou, e eu acompanho uma coorte de pacientes por 2, 3 anos, eu faço a medição de alguns desfechos e depois eu decido avaliar uma outra coisa, um biomarcador, por exemplo. E para isso eu preciso uma amostra de sangue de cada paciente. Eu preciso enviar um protocolo novo para o meu CEP, nesse caso? Ou eu posso usar a mesma aprovação de 2 ou 3 anos atrás? Mas então, é uma pergunta complicada. Eu não sei como é que o Brasil faria. Não há uma resposta exclusiva. Você fez um estudo. Você já coletou o sangue nesse estudo ou você não vai coletar de novo? Ou você precisa voltar a coletar? Você já tem toda a amostra, tá bom. Então, o estudo original não previa que você faria esse teste adicional. Você tem uma pergunta nova de pesquisa, e a sua pergunta é, será que você pode testar sangue que está ali com você, mas esse sangue veio do protocolo inicial? Isso é uma questão complicada que tem sido discutida nos Estados Unidos também. Eu não sei se outras pessoas podem responder sobre o que está acontecendo no Brasil. Uma resposta para isso entra na questão das regras dos Estados Unidos. Se você não tem acesso a informações privadas do paciente, particulares, o que você pode dizer é, será que a gente pode tirar todos os identificadores da amostra e usar como amostras anônimas? Isso tudo tem que ser pensado, né? A questão é, o que o sujeito achava que estava concordando em fazer quando ele assinou aquele TSDA? Será que você está fazendo coisa que ele poderia discordar em fazer se você voltasse e fizesse um novo consentimento? Por outro lado, como você falou, você não vai causar nenhum dano a essa pessoa, porque você já tem a amostra ali na sua frente. O único risco para eles seria algum risco de privacidade, talvez se alguém descobrisse alguma coisa sobre o seu quadro clínico. E uma coisa mais complicada, e o que aconteceria se você descobrisse alguma coisa importante sobre o seu quadro clínico e você vai fazer o que com essa informação? Você vai deixar ela guardada na gaveta? Então, você vai ter que procurar esse paciente para dizer o que ele tem. Nos Estados Unidos, esse é o tipo de questão que tem surgido e sido debatido. A gente propôs nos Estados Unidos uma revisão nas regras para participantes humanos e muitas dessas regras ainda estão sendo avaliadas nos Estados Unidos. A gente já teve mais de 1000 comentários sobre isso. E uma das coisas é que sempre que você faz uma pesquisa com bioamostras, será que você precisa de consentimento todas as vezes? Se você já tem o sangue na sua frente. Mas e se esse sangue fosse o que sobrou em um laboratório de patologia? Nas regras atuais nos Estados Unidos, você até poderia pegar isso do laboratório de patologia, contanto que você não tivesse acesso ao nome do paciente. Você não está interagindo com o paciente, você não está tendo, não tem acesso a informações particulares, então você não tem um participante humano. Você está usando só aquela amostra, é só a amostra biológica que você tem acesso. A pergunta é diferente se você está falando de uma amostra biológica obtida em um contexto de pesquisa inicialmente. Mas a pergunta que a gente tem debatido nos Estados Unidos é, será que a gente tem que ser mais restritivo nas pesquisas com amostras biológicas ou não? Muitas pessoas criticaram muito isso. Eles falavam, são pesquisas de risco muito baixo. Se a gente não tiver acesso a esse tipo de pesquisa, a gente vai ter que fazer mais estudos clínicos que gastam muito mais dinheiro. Então, a resposta é que não há uma solução ainda. É ótimo isso que você levantou. Não sei se alguém quer comentar as regras. Microfone ali para que...
É só uma curiosidade, eu tenho uma pergunta. Como você lida com um CEP particular no seu país? Como você lida com um CEP e ele é particular e o conflito de interesse num contexto privado? Um CEP privado. Right, because you don't have private. Sim, vocês não têm, não é? CEPs privados no Brasil. Não. Então, o resumo seria que tipos diferentes de CEP têm conflitos diferentes. Algumas pessoas diriam que, se a gente olhar para os CEPs que integram universidades, eles têm um pouco de conflito de interesse, porque eles geralmente são pesquisadores que analisam protocolos dos seus colegas da sua universidade onde eles trabalham, e a gente, assim, teoricamente, a gente imagina que essas pessoas querem que os pesquisadores se saiam bem, por exemplo, aqui na Fiocruz, provavelmente as pessoas do CEP da Fiocruz trabalham na Fiocruz. Então, em termos de, se eles começarem a rejeitar um monte de estudos, isso não será bom para a própria instituição onde eles trabalham. Eles querem fazer parte de uma instituição que faz avançar a pesquisa, que está fazendo pesquisas de vanguarda. Então, num CEP particular, privado, o conflito é diferente, porque eles recebem o pagamento de alguém para fazer aquela análise. E aí, se eles forem muito rígidos, começam a rejeitar tudo que chega na mesa deles, eles vão falar, bem, o pessoal que paga o nosso salário vai parar, eles vão procurar um CEP ali no vizinho. Então, existe esse conflito, são conflitos diferentes. E tudo que eu já vi até agora é que não há muitos dados bons, só pesquisas empíricas sobre quem que faz um trabalho pior entre esses dois tipos de CEP. E eu posso dizer que nos Estados Unidos há CEPs muito grandes, particulares. E em termos de seguirem as regras formalmente, eles fazem isso muito bem, porque eles têm muitos integrantes, eles conhecem as regras a fundo, muitos advogados analisando tudo. Mas o truque, a dificuldade é, se você for fazer um bom trabalho no termo de consentimento e que você tem que considerar todas essas coisas que afetam a opção de participar num estudo, você tem que falar as alternativas para aquela pessoa fora do estudo. Eu sei que há problemas em ambos os tipos de CEP, tanto em universidades como os particulares. Eu acho que o mesmo vale para o Brasil. As pessoas dizem que a gente gasta muito tempo, muito esforço enviando os estudos, enviando tudo para o CEP, e a gente, se a gente não fizesse tudo isso, você manda papel para cá, manda papel para lá, se o sistema ia acontecer muito diferente. A gente não tem informação sobre isso. A sua pergunta é ótima, mas eu acho que ninguém consegue responder. Mas eu não concluiria imediatamente que os CEPs são muito piores do que os CEPs de universidades, por exemplo. Eu interajo com eles, a gente vê muito deles nos Estados Unidos e muitos são muito profissionais. E muitas pessoas não os procurariam se não fosse assim. Eles só são procurados porque são bons. Então, há muitas pessoas que procuram os CEPs mais baratos ou que não vão nem olhar o estudo e tal, mas eu acho que não é isso que acontece. A gente tem mais perguntas? I'm going to talk in Portuguese, please. Não, é para complementar a pergunta que foi feita. Em relação à pergunta que foi feita anteriormente sobre o biomarcador. Então, a resposta é a seguinte, pelo menos para o sistema CEP-CONEP. Se o biomarcador ou qualquer coisa que a gente quer adicionar posteriormente implica em um novo objetivo ou implica em mudar em alguma linha o termo de consentimento ou implica em algum, preencher uma área temática que antes não tinha sido preenchida, talvez seja necessário fazer uma ementa.
E essa ementa entra dentro da avaliação do CEP. E se essa área temática é especial, como por exemplo o biomarcador é algum algo genético que vai determinar se essa pessoa é suscetível ou não a alguma doença, por exemplo. Ou se esse biomarcador só pode ser analisado no exterior e então implica em envio de amostra de material biológico para o exterior. Então, talvez ou seja necessário fazer a ementa e enviar para a CEP ou CONEP, dependendo de qual seja o biomarcador. Ou talvez seja necessário fazer um projeto ancilar, tá? Justificando que é exatamente na mesma população que foi recrutada, ou se, por exemplo, você precisa aumentar o tamanho da população a ser recrutada, então também pode ser aplicável a extensão do protocolo de pesquisa. Obrigado pela informação. E, novamente, para resumir, isso nem é sempre semelhante ao sistema dos Estados Unidos, mas, em resumo, o que acontece é que há formas de fazer o que você tenta fazer sem precisar do consentimento informado. Você pode fazer uma emenda no protocolo, o CEP pode dispensar o consentimento e tal, mas sempre há formas, ou há frequentemente formas de fazer esse tipo de coisa de uma forma ou de outra, sem necessariamente sempre ter que voltar ao consentimento informado, o consentimento esclarecido. Agora, se esse é o sistema correto ou não, enfim, a gente quer se tornar mais rígido em termos do uso de bioespécimes, mais rígidos em termos de requerer o consentimento livre informado mais frequentemente. Bom, a gente pode discutir. E há pessoas que pensam das duas formas. Muito obrigado pela análise do que ocorre aqui. Boa tarde. A minha dúvida é em relação à questão ética em pesquisa com crianças. Em que momento da pesquisa ela pode entrar, né, nas fases, fase 2, fase 3? E como é que ocorre essa questão do consentimento informado? Pega só dos responsáveis? As crianças e adolescentes também respondem por esse consentimento? Que aqui a gente tem a questão do termo de assentimento, se isso também acontece lá. Ok. Como é que nós fazemos pesquisa com crianças? Ok. Você está certa, acho que é muito semelhante ao conceito brasileiro. Para as crianças, você basicamente precisa da permissão dos pais e do assentimento, supondo que a criança tenha um conhecimento do que pode acontecer com ela no estudo. Essa é a regra geral, e é claro que isso vai depender da idade da criança. Existem algumas modificações, por exemplo, se o estudo oferece alguma coisa para o ensaio, para a criança, vamos supor que ela tem um problema médico e só tem uma opção de tratamento experimental, que é parte do estudo, existem formas de não precisar do consentimento da criança, mesmo que seja uma criança que está dizendo que não, pode ser que a permissão do parente, do pai, seja suficiente. Normalmente, a ideia é que esse tipo de estudo possa ser uma coisa boa para a criança, e a criança que não entende 100%, você não pode deixar que ela se impeça de receber o tratamento adequado. Isso talvez tenha a ver com o que a gente estava falando antes. A gente também tem categorias de risco nos Estados Unidos. Acho que o seu sistema aqui no Brasil também tem, por exemplo. Só certos tipos de estudos podem inscrever crianças. Pode ser um mínimo risco, pode ser um estudo em que haja benefícios possíveis para crianças que superam os malefícios, e outras categorias que são um pouco mais complicadas. Então, resumindo, acho que é igual a outras coisas que eu já falei, mesmo com o consentimento, mesmo que a criança consinta, porque nós sabemos que a criança não sabe o que está acontecendo, nós não permitimos estudos mais arriscados, acho que as crianças sejam recrutadas nos estudos mais arriscados. E, em geral, as normas protegem bastante as crianças. E algumas pessoas dizem que protegem demais, porque os resultados, nós sabemos que medicamentos funcionam nas crianças. Basicamente, fazemos experimentos. Todas as vezes que nós administramos uma dose específica na criança, nós não sabemos se essa dose é melhor. Fazíamos pesquisa em um pequeno número de crianças e temos conhecimento extrapolado para todo mundo, mas no momento isso é muito paternalista ainda. Acho que nós temos que terminar por aqui. Obrigado.